Até os animais não gostam do presidente da República, João Lourenço. É isso aí, minha família. Um vídeo de um cão viralizou nas redes sociais porque o cão não queria ouvir o nome João Lourenço, ficava logo chateado. J-Lo. J-Lo. Cê. Vê só, João Antônio. Nada, João Antônio, nada. João Diabo, nada. Tá bom, vamos lá, J-Lo. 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 Mostrava que não curte desse camarada. Mas também é difícil gostar do João Lourenço, porque ele só está a pisar na bola com o povo. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui fala para vocês o vosso boy Henrique Stress para mais um canal, pessoal. Quem não está inscrito, inscreva-se no canal e deixe o like porque é muito importantíssimo. E ative nenhum vídeo. Será que você quer viajar para Portugal, Holanda, Bélgica, Suíça? Ou será que você quer estudar fora para poder aumentar o seu nível acadêmico? Eu sei que você quer, mas você encontra muitas dificuldades, está difícil tratar passaporte, está difícil conseguir juntar todos os documentos que as embaixadas exigem, está muito difícil. E você está prestes a perder a tua esperança? Minha família, não perca a tua esperança, porque hoje eu vou trazer para você que quer mesmo viajar a solução para isso. Contacta agora mesmo a agência de viagem Voltas Travel. É uma agência que está a tratar todos os tipos de visto e a um bom preço, minha família. Lá as coisas não estão a falhar, minha família. E se você ligar em meu nome, você vai receber um bom desconto. Minha família, o João Lourenço não é um presidente muito amado. Eu acho que todo angolano tem noção desta realidade. É difícil amar um homem que está a fazer sofrer o seu povo, infelizmente. Recentemente começou a circular nas redes sociais um vídeo onde aparece um cachorro extremamente chateado porque o seu dono chamava o nome João Lourenço. Quer dizer, o vídeo viralizou com o título Até os animais não gostam do presidente João Lourenço. João Lourenço. João Lourenço. Sei! João Lourenço. Tá bom, vai. Zé Du. Tá morando na paz. MPLA, tá morando na paz. Tá vendo? Guerra Mundial, tá morando na paz. Covid-19, tá morando na paz. Então lá é o J-Lo. J-Lo. Sei. Vê só, João Antônio. Nada, João Antônio, nada. João Diabo, nada. Tá bom, vamos lá. J-Lo. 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 Diabo, vai, Diabo. Tá morando na paz. Guerra Mundial, tá morando na paz. Se eu falar, João... Tá aí, minha família. Vocês viram? O cão estava extremamente chateado. Podiam chamar outros nomes. Ele não se importava, mas quando era João Lourenço, ele ficava extremamente chateado. E, minha família, sinceramente, é difícil amar o João Lourenço. Por exemplo, o povo do Zango 3B. Como é que vão sentir amor pelo homem que está a lhes maltratar? Ok? Lhes destruíram as casas. Estão nas ruas. Mesmo nas ruas onde eles estavam, também foram ruados. Separaram as famílias. Quer dizer, um cenário extremamente tenebroso. Até vacinação. O MPLA não queria permitir que as crianças fossem vacinadas, minha família. É, no Zango, hoje, no Zango 3B. Yeah. É vídeo. Bom dia. A realidade que se vive atualmente aqui no Zango 3B, na zona da subestação, onde foi partido as casas no dia 27 de fevereiro. Estamos aqui a sofrer com famílias, fecharam o portão e a nossa família que estão lá dentro. A nossa família que estão lá dentro, a esse momento não sabemos o que é que estão a passar. A polícia girar aqui. Tem filhos dentro do quintalão, que as suas mães, os seus pais estão aqui fora.
desde anteontem que nós não podemos dar nem alimento, nem podemos ver as nossas famílias, não sabemos quais tipos de maltrato estão a passar. Estamos aqui carentes de ajuda da sociedade. Esta é a população que viu as suas casas serem partidas no dia 27 de fevereiro de 2023, aonde o governo alega ter dado casas, mas até aqui ainda não vimos aonde é que foram dadas as casas, não temos casas. Temos uma lista feita para a administração vir atender, mas até aqui não nos atendem. Alegam que o governo não tem casas para dar, alegam que a população que aqui está partiu o morro para entrar, mas é do conhecimento de todos que nós fomos partidos as nossas casas. Aqui está uma das famílias que se encontra fora e a outra parte dentro. Mãe, como é que está a situação aqui? O que é que está a se passar aqui? Estamos muito, 2 dias na fora e não queremos fazer entrar. Muita gente que estão dentro, outros estão fora. Que estão dentro não podem sair fora, os que estão fora não podem entrar dentro. Mamã, essa dona aqui está aqui, ela no dia em que entregaram algumas casas no Luanda Limpa, estava para ser dada a casa, mas infelizmente o senhor, junto ao administrador, decidiu receber a ficha na senhora e voltou com a ficha na administração e até aqui solicitamos e não conseguimos entender o que é que se passa com aquela ficha. Mãe, como é que dizes aqui com essa situação? Mano, até estou triste mesmo com isso, não tem como falar. Porque eu sofri tanto, abandonei a escola das minhas crianças. Fiz durante 2 anos sem meter minhas crianças na escola. Eu não tenho marido, não tenho alguém que me ajuda, mas lutei o mal, Deus me ajudou a conseguir que é meu. Partiram, sim senhor, mesmo partiram, revolveram as casas nos outros, chegou na minha vez. Porque não, isso fica para segunda-feira, nesse dia foi domingo. Ficou para segunda-feira até hoje. Cada vez que eu vou lá, porque espera as outras que ficaram. Quem foi que disse que ficaria para segunda-feira? É os senhores que foram atender lá, o senhor e a senhora. É que foram atender lá no caso, o senhor marca aqui o acessório. O adjunto administrador. Tá bem. A situação continua desastrosa. Todas as famílias aqui em sofrimento. Queremos que nos ajudem, porque já nos deram a mão e não podem nos largar. Mamã, como é que está a tua situação? Será que já foi dada a tua casa e permaneces aqui ou nem com isso? Ainda não foi dada a minha casa, porque nós estamos aqui. Fui à consulta, fazer fisioterapia. Quando vim para aqui, já não me deixaram entrar. Ninguém entra, ninguém sai. Estamos aqui a dormir, não temos comida, não temos por onde tomar banho, não somos mulher, temos que banhar e não temos sítio para banhar. Estamos aqui fora. O que é que a avó diz sobre aquelas que estão lá dentro, que até agora não recebem alimento e nem conseguimos ver essas famílias? O que é que está a pensar nesse momento? Nesse momento, eles são desumanos. Não pensa para as famílias que estão aqui dentro. Qual é a idade da avó? Quantos anos tem? Eu estou com 68 anos. 68 anos. Muito bom. É justo que uma dona com 68 anos esteja a invadir um terreno e fica aqui à espera de uma casa onde ela não fez nenhum esforço? Sociedade civil, nos ouçam, nos atendem. Prometeram nos ajudar até a última instância. Aqui ainda não terminou a situação, mas estão a tirar as mãos. A vossa ajuda já foi boa. Até aqui ao momento, nos largaram por quê? Será que nós que ficamos aqui não temos direitos? Nós que ficamos aqui não somos humanos? Nós estamos a clamar para que vocês nos ajudem conforme começaram a nos ajudar e prometendo que vamos ajudar até ao fim. O fim ainda não chegou. Nossas famílias estão a morrer dentro. Nós não sabemos o que está se passando com eles. A polícia está ali de mãos armadas. Fecharam o portão, ninguém pode entrar, ninguém sai. Desde anteontem às 8 horas que fecharam, até agora nós não conseguimos ver a nossa família. Nos meteram aqui no portão. Aqui tem crianças que aparam crise, foram parar no hospital, o patrulheiro mesmo é que levou. Dizem que o Estado é uma pessoa de bem, mas o bem não estamos a ver. Nós já fomos até a própria administração de Viana várias vezes. A conversa é que eles viriam para dar as casas. Como aparece a polícia, a fiscalização,
nós não soubemos. Obrigado, obrigado, queremos a vossa ajuda. Tá aí, minha família, extremamente grave. Como é que esse povo vai amar o João Lourenço? Como mesmo vão amar o João Gelo? Como? É difícil amar um homem que está a fazer sofrer o seu povo. É difícil, não dá. Para minha família, eu gostaria de ouvir a tua opinião nos comentários desse vídeo. É fácil amar o João Lourenço? Por favor, minha família, deixa a tua opinião nos comentários desse vídeo.